Perashat Vayeshev. Perashat Vayeshev comienza, como Rashi trae, no final da Perashat da semana pasada, después de citar os descendentes de Esav de una manera curta y concisa, a Torá comienza a se prolongar na vida de Yaakov y seus filhos, conocidos como as 12 tribus, os 12 Shevatim. Y el episodio que comienza a Torá nos contar sobre los hijos de Jacob es la venda de Yosef. Mas antes de la venda de Yosef por sus hermanos, a Torá nos conta que Yosef teve dos sueños. Dos sueños que acusaban la misma finalidad, que él iba a gobernar encima de ellos. Él iba a gobernar ellos. El primer sueño es con los feixes de los cereales, de los trigos, que el feixe de él ficou en pie y los otros ficaron curvados. El segundo sueño con las estrellas y la luna y el sol, que las otras estrellas se curvaban para él. Y los hermanos, a gente não vai julgar os irmãos de Yosef, nem Yosef também. Apenas os episódios que a Torá conta nos somos permitidos a analisá-los um pouco mais profundamente. Nós temos, não temos capacidade de entender por quê. E por que a conduta de Yosef foi essa, e por que a conduta dos irmãos foi também desta forma. Coisa que realmente, uma pessoa que não entende e não aprofundiza, e olha com seus olhos assim, de carne e osso, ele pensa que está acontecendo aqui, grande tzadikim. Nós não vamos entrar nisso e não temos nível para isso. Mas a gente vai analisar um pouco os dizeres da Torá sobre a questão. Quando os irmãos decidem vender Yosef, a Torá nos relata o seguinte: Amaloch timloch alenu y mashol timshol banu. Os irmãos disseram para Yosef: por acaso você vai governar e reinar sobre nós? Você vai dominar a gente? Isso está no capítulo 37, versículo 8. Mais para frente, no versículo 20, quando eles decidiram vender Yosef, diz o Pasuk, venir e maiu halomotav. Vamos ver qual será o final de seus sonhos. A gente vai vender ele como escravo. E a gente estava falando sobre uma época de um sujeito que era escravo até o fim da vida dele. Não tinha nem opção de ficar livre um dia, naturalmente. Podia fugir, mas se não pegassem de outro, os outros iam pegar ele, e a pessoa que era escravizada era uma situação. A gente não tem nem noção hoje em dia de como funcionava isso. Mas de qualquer forma, eles fizeram de tudo para que Yosef não chegue nesta situação de governar um rei, um escravo. Como vai virar rei? Como vai virar? E o fim da história todo mundo conhece. Não só que por cá, que o fato de tê-lo vendido não freou, não parou o procedimento para ele chegar ao rei, sino justamente o procedimento aconteceu através da venda. Justamente porque ele foi vendido, ele acabou sendo vice-rei em Mitzrayim. Assim, HaKadosh Baruch Hu fez. Justamente porque ele foi vendido. Foi vendido, depois foi colocado na prisão, aí revelou os sonhos dos ministros, e aí depois revelou o sonho de Paró e ele fica vice-rei. E a história está cheia desses episódios. HaKadosh Baruch Hu, justamente do próprio problema, vem a salvação. Vejam bem, Paró, os astrólogos dele disseram para ele: olha, o salvador de Am Israel, da escravidão, do povo, vai ser punido na água. Então Paró decreta: todos os meninos que nascerem dos Yudim vão ser jogados no rio. E por causa deste decreto,
no al, a pesar de este decreto, sino por causa de este decreto, Moshe es colocado en una cesta y es salvo por la propia familia de Paraó y crece en un palacio real, embajo de las narices de Paraó, justamente para él aprender cómo se gobierna un país y tener educación real. El problema es la salvación. Y conocida Agmará en Masejet Shabbat, Agmará en Masejet Shabbat, página 119, conta. Tinha un sujeto llamado Yosef, Yosef Mokir Shabbat. Yosef, ele respeitava o Shabbat de uma forma muito, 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 muito esforçada. Ele gastava o que tinha e não tinha para respeitar e honrar o Shabbat. Ele tinha um vizinho, um goi, muito rico, Ashir. Ele não gostava de Yosef. Um dia chegou um astrólogo e disse: toda a sua fortuna vai parar na mão de Yosef, o seu vizinho, o judeu. E ele, depois de pensar muito, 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 ele decide fazer o seguinte: eu vou vender todos os meus bens. Vendeu todos os bens, terras, gado que ele tinha, vendeu tudo, ele comprou um brilhante grande, enorme. E depois disto, dentro do Shabbat, falei: eu vou viajar, vou sair daqui. Para ele ir contra essa previsão que os astrólogos viram nas estrelas. Justamente porque ele fez isto, o que acontece é que justamente vem um vento, tira o chapéu dele onde estava escondida a pedra, vai para no rio, um peixe engole essa pedra, e Yosef, que ele honrava em Shabbat, de repente oferecem para ele um peixe grande. Lichvot Shabbat. Quem vai comprar esse peixe? Os vendedores não sabiam. Falaram, foram de Yosef. Você, certeza, vai querer comprar esse peixe. Não, honra o Shabbat. Ele comprou esse peixe e ele achou a pedra dentro. Justamente, a Kadosh Baruch Hu faz com o problema seja a solução. Muitas vezes, durante a história, acontece isso. Não existe escapatória do que Hashem decreta. Certo? Yonah Navi, a Haftarah que a gente lê na tarde de Kippur, ele queria fugir, ele não queria dar a profecia para a cidade de Nineveh, que vai ser destruída. Ele fez de tudo, mas não conseguiu. Ele no fim acabou acatando a ordem de Hashem. E isso que nós aprendemos. Atzat Hashem Itakum. Atzat Hashem. O que Hashem determina e decreta, isso que vai acontecer. Não importa o que aparece. Não importa o que está se vivendo. Parece que não. Justamente daí vêm os acontecimentos a acontecer. Justamente porque Yosef, ele foi vendido como escravo. A partir daí começa, de lá, do fundo do poço, começa a sua subida meteórica. E isto que nós aprendemos, uma das coisas que a gente aprende aqui, da vida de Yosef, como Yosef ficou rei, apesar que os irmãos mais velhos, até mais fortes, mais influentes e mais grandes, foram e fizeram tudo para que não aconteça. Shabbat Shalom.